que você tá fazendo aí, minha filha? Tá roncando ou tá sonhando? Tá sonhando ou tá roncando? Que barulho é esse aí? Conta pra mim. Que barulho é esse que você tá fazendo aí? Você acha que eu vou conseguir dormir com você fazendo esse barulho? Você acha que eu consigo dormir com você fazendo esse barulho aí sem parar? Hein? Empurrou a coberta tudo lá pro canto? De novo? Não quer coberta, não? Hein? Quer coberta, não? Que é isso aí? Tá tarde? Tá muito tarde pra você ficar fazendo esse barulho aí? Não deixar eu dormir? Ê, Maia. Deita aí. Deita. Deita. Deita aí, quietinha. Tem que dormir. Anda. Vou desligar a luz do flash. Viu? Você faz um travesseirinho, né? Faz um travesseirinho com a coberta. Menina. Menina esperta.